Olá, meu nome é Leonardo Parker de Quadros, sou graduando de Agronomia da Universidade Federal do Paraná e na disciplina Controle de Plantas Daninhas, ministrada pelo professor Dr. Arthur Albas Martins Barroso, apresento o Controle de Plantas Daninhas, com enfoque nas plantas Alopecorus miosuroides, Avena fata, Setaria viridis, Lolium perenne e Lolium rigidum. Iniciaremos falando sobre espécies de planta daninha Alopecorus miosuroides. Taxonomia. Vamos ater aos taxons família, Poaceae das gramíneas, gênero Alopecorus, espécie Alopecorus miosuroides, descrita pela primeira vez por William Hudson. Nome comum, rabo de raposa ou black glasses. Características gerais da espécie. Ela é uma erva anual, alto rendimento em zonas temperadas, propaga-se via semente e possui alogamia com autofertilização forçada. É uma planta esguia com 10 a 80 centímetros de altura. Os caules são geniculados. Folhas apresentam glabras de forma linear a lanceolada, com 3 a 17 centímetros de comprimento a 2 a 8 milímetros de largura. Inflorescência paniculada, com 4 a 12 centímetros de comprimento e 3 a 6 milímetros de largura. Flores protogâmicas. E muito importante o valor diagnóstico, que são as glumas conadas com 0,3 a 0,5 centímetros de comprimento. Local de ocorrência se apresenta-se em verde, onde a planta é considerada nativa, e roxo, onde ela foi introduzida ao longo do tempo. Importância da espécie: ela é uma planta daninha presente em 23 culturas em 37 países. Problema particular nas culturas de trigo, cevada, colza, feijão, batata, aveia e centeio. Listada como planta daninha nociva no estado de Washington, Estados Unidos, onde trigo é uma das principais culturas. Erva daninha gramínea mais importante na Alemanha. Tem-se tomado limiar de dano de 7,5 plantas por metro quadrado em trigo e cevada. Ela já apresenta resistência generalizada nas principais áreas de cereais de inverno na Europa, a herbicidas dos modos de ação inibidores da acetilcoenzima A carboxilase, as ACCases, inibidores da acetolactato sintetase, ALS. As referências utilizadas para a descrição da espécie. Agora eu vou falar um pouco sobre a Avena fata, taxonomia, planta da família Poaceae, gênero Avena, espécie Avena fata descrita por Linneu, também chamada de aveia brava, selvagem ou silvestre. Ela é uma erva anual, propaga-se via semente, que muitas vezes essa semente possui dormência. A planta é geneticamente distinta de outras espécies do gênero Avena, por ela não ser hexaploide. Ela pode ter aí 25 a 120 centímetros de altura, possui um caule ereto, folhas de cor verde escuro, com até 40 centímetros de comprimento. Possui lígulas membranosas. Bainhas lisas ou ligeiramente peludas. A inflorescência é do tipo panícula, que é solta e aberta, e os grãos têm de 6 a 8 milímetros de comprimento. Local de ocorrência: ela é uma planta cosmopolita, apresentada aqui em verde, onde ela é nativa, e em roxo, onde ela foi introduzida, já presente aqui no sudeste e no sul brasileiro. Ela possui alta importância, né? Sendo uma das piores ervas daninhas agrícolas do mundo. O seu ciclo de vida é sincronizado com o crescimento das culturas. Elevada capacidade competitiva, maior do que a planta que eu acabei de explicar, e maior que o trigo. Ela possui uma competição predominantemente abaixo do solo com essas plantas, e pode ser hospedeira de plantas e doenças de cereais. Ela possui aí, devido ao uso contínuo e generalidade de herbicidas, ela possui alta resistência a muitos grupos específicos aí de herbicidas, como é o caso recente, né, no Canadá, onde metade dos campos tinham população resistente a ACCases e inibidores da ALS. Relatados também populações resistentes na Austrália, Canadá, Bélgica, Chile, França, África do Sul, Reino Unido e Estados Unidos. Referências utilizadas para essa espécie. A espécie Setaria viridis é da família Poaceae, gênero Setaria,
espécie Etaria viridis, descrita por Linnell e Belf. Também chamado de capim-rabo de gato, green foxtail. Ela é uma erva anual, já estão sendo classificadas aí algumas variedades. Vamos nos ater a variedades viridis. Possui muitos caules, que são eretos, com até 70 centímetros de altura. As folhas são praticamente glabras, com alta amplitude de comprimento e largura. São planas, verde claros, e os vasos vasculares eles são muito proeminentes na fase abaxial. A bainha é ligeiramente comprimida, roxada na base, com a presença de pelos, e a inflorescência do tipo panícula, densa, em forma de espiga, ereta e com 15 centímetros de comprimento por 1 centímetro de diâmetro. Ela possui uma adaptação às zonas temperadas e em altas altitudes. Contudo, ela está dispersa aqui no Brasil, né? Em alguns locais também tropicais. Aqui nós podemos ver aonde ela nativa em verde e aonde ela foi introduzida. Ela tem grave importância e dentro das mais importantes plantas daninhas em 7 países, incluindo Estados Unidos, Canadá e Japão, ocorrendo ainda uma vasta gama de culturas tanto anuais quanto perenes. Ela é altamente competitiva. Isso se deve sua importância, né, relacionada com a pesada produção de sementes e densos povoamentos competitivos. Há relatos da alelopatia sobre plântulas de couve e também já há relatos de resistência da planta aos herbicidas inibidores da ACCase. E não existem herbicidas alternativos completamente eficazes para controlá-las. Aqui a sua referência. A espécie Lolium perenne pertence à família Poaceae, gênero Lolium, espécie Lolium perenne descrita por Linnell. Comumente chamada de azevenha, azevém perene, azevém vivaz. É uma planta perene e propaga-se via semente, sem produção de estolões ou rizoma. O caule ereto decumbente, atingindo de 30 a 90 centímetros de comprimento, sem pelo na bainha, sem aurícula na bainha e sem lígula membranosa cilada. As lâminas das folhas possuem de 3 a 20 centímetros de comprimento por 2 a 6 milímetros de largura. Inflorescência composta de racimos. E as glumas de baixo, ela é ausente ou quando persistente é mais curta que a superior. E a gluma superior é lanceolada. O fruto apresenta um hilo linear. Aqui apresenta-se os locais de ocorrência. Verde, onde a planta é nativa, e roxo, onde ela foi introduzida, já introduzida no sul do Brasil. Ela possui infestação em florestas, pastos nativos, cereais de inverno, soja e milho. Contudo, possui benefícios devido à sua alta produção forrageira. E por esse motivo, hoje, ela tornou-se amplamente naturalizada no Reino Unido. Contudo, ela é vinculada a alguns problemas de eczema facial ou micotoxicose sazonal nos gados que se alimentam dela. Ela pode intercruzar-se com a azevém de fato, que é a espécie Lolium multiflorum, produzindo híbridos de difícil distinção entre ele e a espécie mãe. Na América do Norte, ela não tem grande importância, e sim maior importância lá a espécie relacionada, que é a Lolium multiflorum, e já possui resistência aos grupos de herbicidas G9, LA1 e B2. As referências dessa espécie. E agora a última espécie, Lolium rigidum. Pertencente à família Poaceae, gênero Lolium, espécie Lolium rigidum descrita por Gaudin. Comumente chamada de azevenha, azevém bastardo ou erva febra. É uma erva anual, propaga-se via semente, possui um hábito variável de prostração densa, a ereta mais aberta. Os caules são geniculados atingindo até 1 metro de altura, de coloração vermelho-púrpura na base, que pode se estender para cima à medida que a planta amadurece. As folhas são verde escuras, roxo avermelhado na base, sem pelos, planas de 5 a 25 centímetros de comprimento, por 3 a 5 milímetros de largura. Possui aurículas pequenas, estreitas, lígulas brancas translúcidas, mais curtas do que largas.
inflorescência é do tipo espiga e tem até 30 centímetros de comprimento, possuindo lema lanceolada com cerca de 5 milímetros de comprimento e palha semelhante a lema em forma e tamanho. Aqui apresenta-se a sua ocorrência, que pode ser nativa, onde está em verde, né? Expressando assim a sua região nativa, que é a região mediterrânea, e em roxo, onde ela foi introduzida. Ela possui uma importância semelhante ao Lorium perenne, contudo, ela está sendo classificada como a planta daninha mais resistente a herbicidas no mundo, né? Isso em 2004. Ela possui um desenvolvimento de resistência generalizada e múltipla a uma série de classes de herbicidas, sendo reportado na Austrália, populações resistentes a inibidores da ACCase, inibidores ALS, de nitroalimas, triazóis, ureias, isoxazolidiones, inibidores da mitose, cloracetamidas, tiocarbamazos, inibidores do fotossistema 2 e glicinas. Aqui nós já fomos apresentado a cinco espécies de plantas daninhas aí pertencentes à família Poaceae. Vamos falar um pouquinho sobre o controle integrado dessas. Agora que nós já fomos apresentados a cinco espécies aí de plantas daninhas pertencentes à família Poaceae, vamos falar um pouquinho sobre o controle integrado que pode ser realizado com essas, levando como modelo a planta Lorium rigidum, planta apresentada por último aí. Devido ao seu rápido e generalizado desenvolvimento de resistência a diversos grupos aí de herbicidas, né? O que vai exigir uma formulação de estratégias de controle integrado para a redução da dependência do controle químico, que nem sempre é o mais eficaz que estará sendo utilizado, né? Esse controle integrado, especificado para Lorium rigidum, ele deve envolver o adiantamento da semeadura das culturas, plantação de variedades mais competitivas e, por que não, a introdução de fase de pastagem na rotação de culturas, que a gente já vai ver o porquê. O controle mecânico para a espécie foi visto, né, que quando ocorre o preparo do solo antes da semeadura ali de forma superficial, há um potencial estímulo de germinação das sementes aí de Lorium rígido, né? Então, quando era realizado, né, segundo Heves, Smith e Matthews, um preparo com arado de Iveco, ou seja, mais profundo do que o arado de disco, ocorre a redução do número de emergência de plântulas de Lorium rígido, né? E Matthews viu que a redução do número de Lorium rígido é 98% menos em um preparo com arado de Iveco. E agora o controle cultural. Sabe-se que a germinação inicial de Lorium rigidum, que ocorre após as chuvas do outono, é responsável por cerca de 60 a 80% da emergência sazonal total, né? Então, realizar o adiantamento da semeadura da cultura para que ocorra um estabelecimento da cultura antes de que ocorra a emergência de Lorium rigidum é um controle eficiente. Assim como o aumento da densidade na semeadura e a seleção de cultivares mais competitivas, como o relato de Matthews, em 96, que viu que a fecundidade de Lorium rigidum foi reduzida quando estava infestando altas densidades de trigo, né? E ainda é visto que as sementes de Lorium rigidum, elas apetecem muito bovinos e ovinos. Após a ingestão e excreção, né, apenas 11,9% para bovinos e 3,9% para ovinos das sementes, né, que eles ingeriam, ocorria a germinação destas, né, o que fará com que ocorra a redução do restabelecimento do banco de sementes,
se não houvesse essa ingestão e excreção. Aqui nós vemos as referências utilizadas para a espécie Oleum rigidum.